na comunidade Iracema, no rio Tarauacá. Nós estamos já próximos aqui, cerca de 2 horas do Jordão, se for numa canoa pequena. Essa balsa, ela saiu de Cruzeiro do Sul com esses equipamentos. Ela demorou 10 dias para chegar em Tarauacá, na cidade de Tarauacá. E de Tarauacá para cá, já vão mais de 16 dias. Porque o rio Tarauacá, ele sobe rápido, mas também ele desce muito rápido. Então ela ficou alguns dias parada, aguardando água para chegar em Tarauacá. Esses equipamentos são a esperança do Jordão. Esses equipamentos vão ser usados no nosso programa de saneamento integral, para garantir a Jordão que nós vamos ter água tratada todos os dias e o dia todo, que nós vamos ter uma rede coletora de esgoto para fazer a coleta e o tratamento do esgoto desta cidade e fazer a pavimentação das ruas. Junto com essa balsa, estão subindo várias canoas com capacidade às vezes de 20, 25 toneladas, trazendo brita, depois cimento, o ferro, enfim, os insumos necessários para dar conta dessa obra. O governador João Viana se desafiou a fazer saneamento nos municípios isolados. Isso aqui é um exemplo das dificuldades, mas também da superação dos desafios para levar dignidade para as cabeceiras dos rios.